Programa Warner Play, oferecimento novo Nissan Kicks 2023. Experimente e ative sua atitude. E HBO Max, a casa do torcedor roxo da Champions. E aí, galera! Beleza? Começa agora o seu programa preferido gamer e geek aqui na Band, que é o Warner Play. E pra variar, a Amanda tá de um jeito esquisito. O que você tá fazendo assim, Amanda? Eu tô aqui com a máscara da corte das corujas, por quê? Por quê? Porque hoje é um programa especial. É um programa sobre Gotham Knights. A gente vai falar da corte das corujas, que aparece também no Gotham Knights, aparece em outros filmes. Então tá preparada? Tô preparada! Bora começar esse programa aqui, Warner Play na Band. Então chama você a vinheta, se você gosta de chamar a vinheta. Pode rodar a vinheta. E, Amanda, a gente não vai falar só de Gotham Knights, não. Essa semana rolou muita coisa, inclusive BGS, né? Inclusive BGS, a gente esteve lá. Sim, tudo chique. Um palco gigante, parecia um estádio de futebol, sei lá. Foi massa demais. Então, vamos mostrar pro pessoal o que vai ter no programa? Bora falar quais são as notícias de hoje. Vamos ver um pouquinho do jogo Gotham Knights, mostrando cada um dos quatro cavaleiros de Gotham. Vai ter o Adão Negro por aqui, mostrando todo o seu poder. Warner Play esteve na BGS, a Brasil Game Show, a maior feira de videogame da América Latina. A gente vai mostrar tudo pra você. O Rick chegou no Multiversus e você vai ver os seus poderes incríveis de outro planeta. Teremos bastante curiosidade sobre Gotham. Um montão de notícia para você ficar muito bem informado no mundo gamer e geek. Um tour nos estúdios da Warner Games, lá em Montreal, no Canadá. E mais um monte de coisa bacana aqui no Warner Play, que tá só começando. Arthur, a gente sabe que vai lançar o Gotham Knights agora, dia 21, mas eu quero saber, você já jogou esse jogo? Tive a oportunidade de jogar em primeira mão, lá em Montreal, no Canadá, sensacional. E a gente vai mostrar pra eles aqui como foi? Sim, exatamente, a gente vai mostrar cada um dos quatro Cavaleiros de Gotham, um pedacinho do gameplay, vamos ver? Bora ver, tô curiosa. Já vamos começar nosso rápido gameplay mostrando os quatro personagens e a gente vai mostrar um pouquinho de cada um deles. E eu já vou começar aqui com o Capuz Vermelho, que é o personagem que eu mais gostei. Ele é mais forte do que os outros e eu já chamo atenção aqui pro visual do jogo, que faz essa mistura entre a parte cinemática e o gameplay mesmo. Essa aqui é uma mecânica que você vai ver bastante no jogo. Os quatro Cavaleiros de Gotham, eles têm essa habilidade de jogar essas cordas para passar de uma parte para outra, e cada um deles tem um jeito diferente de você locomover também pelo jogo. E essa primeira missão que eu joguei, ela mostra um pouco a parte investigativa. Então você pode recolher algumas pistas pelo jogo e vai ter que fazer alguns puzzles também. Como nessa mesa, tem várias coisas escondidas e através de algumas pistas você vai ter que identificar como faz para abrir uma passagem secreta que está sendo indicada por esses rastros de sangue. Então nesse momento aqui você consegue ligar os pontos, onde é o número que você tem que usar no puzzle, e consegue cumprir essa missão e desbloquear a passagem secreta. Passagem aberta, vamos ver então o que tem por trás dessa porta, o que tem de tão misterioso. Ah, eu sabia, tinha um esconderijo e um laboratório também. Bora então pegar aqui o HD com todas as informações e voltar para nossa, entre aspas, Batcaverna, porque os nossos amigos, os Cavaleiros de Gotham, estão lá me esperando. E esses delinquentes jogando fogo pela cidade? É tudo que eu precisava para testar os meus golpes e habilidades do Capuz Vermelho. Bora lá. Dedos estralados e vamos para cima deles, ó. Primeiro o cara já apareceu ali com um bastão de beisebol cheio de arame farpado, mas eu tenho umas pistolas e vou testar o combate agora. Então, sequência de socos, olha só como que tá legal a parte de finalizações, movimentação super fluida e você sente a força do Capuz Vermelho. Tirem as crianças da sala, porque você pode fazer também um golpe de emboscada contra seus oponentes, usando as suas armas e também usando o seu pontapé. Aquele golpe de emboscada foi barulhento, agora dá pra fazer um silencioso também quando tem outros inimigos pela frente e eles não vão te escutar se você usar esse golpe aqui, olha. Estão lá na frente, nem perceberam nada. Também estão botando fogo em tudo. Então vamos um pouquinho mais pra frente pra mostrar o combate contra vários caras ao mesmo tempo. Você pode desviar, pode atirar, pode puni-los com seu punho. E olha só, ele não solta nem a arma pra atacar os seus inimigos ali com um soco, e você tem que desviar de um, ataca o outro, e você percebe quando os seus oponentes
estão indo pra te acertar, porque aparece um círculo branco ali, você sabe que eles estão quase te acertando. Então é hora de fazer uma esquiva e também com os projéteis você tem que desviar. E pra fechar aqui a parte do capuz vermelho, vamos enfrentar um cara um pouquinho mais forte, esse do escudo gigante. Aqui a gente tem que romper essa barreira dele. Então eu tenho que dar um golpe carregado pra abrir o escudo e daí sim poder acertar ele. Mas não pode fazer várias vezes porque ele vem pra cima e dá uma escudada em mim. Então você percebe quando você tem que desviar, quando aparece esse círculo. Aqueles espinhos ali no círculo vermelho mostra o momento exato para você dar o contra-ataque e ser super efetivo. Você viu que não funcionou muito a parte do tiro, né? Porque esse escudão protege ele mesmo. Só se tiver a guarda aberta que você consegue acertar. E ó, ele me acertou dessa vez. Então, esse foi um pedacinho do gameplay com o capuz vermelho. E fica tranquilo que a gente vai mostrar também os outros Cavaleiros de Gotham aqui no Warner Play também. E aí, Amanda, tem algum personagem preferido? Claro que tem, a Batgirl, óbvio que eu escolheria ela. Ó, eu gostei mais do capuz vermelho. Quero saber de vocês, coloca lá no YouTube do Warner Play qual o seu personagem preferido de Gotham Knights. E na última semana rolou a BGS, Brasil Game Show, aqui em São Paulo. E a gente participou, né, Arthur? Bastante, inclusive no palco. Verdade. Teve uma apresentação de uma hora e meia de multiversos, teve dublador, teve pro player, teve a Amanda fazendo quiz no palco e um monte Sim, de coisa. Sim, um monte de coisa. A gente falou de Adão Negro também, novidades especiais de Adão Negro, imagens inéditas só pra BGS. Verdade. Eu achei isso muito exclusivo, tá? Sim, e a gente também andou pelos corredores, entrevistou um monte de gente, conheceu pessoas que já são Warner Players e a gente não tinha conhecido pessoalmente. Então, vamos ver agora um resumo de tudo que rolou na Brasil Game Show. E aí, galera! Começa agora a cobertura do Warner Play aqui na BGS 2022. E ó, primeira BGS presencial desde que começou o Warner Play, que fez 2 anos de aniversário agora. E é claro que os corredores do evento serviram para encontros que a gente esperava muito. E aí, estamos aqui no corredor do BGS com Wilson do canal Coleiro Contra-Ataca, beleza, Wilson? Yes, yeah, Arthur, tudo bem com vocês? Warner Play, salve! Que massa, ó, falar para você, não sei se aconteceu com você também, mas a gente tá 2 anos sem evento, tem um monte de pessoa que eu conheci durante esses 2 anos. E que tô vendo pela primeira vez agora, eu tô te vendo pela primeira vez também, pessoalmente. É verdade, é incrível porque a gente faz vídeo junto e a gente fazia no chroma key. Aí a gente fazia cenas, tipo, eu e o Arthur, aí eu media a cabeça dos dois pra ficar a gente mais ou menos do mesmo tamanho, é. Aí quando eu vi pessoalmente eu falei, oh não, você é maior. Oh não, sou muito comprido. E o que teve de mais legal do Warner Play na BGS? O palco principal, o Warner Play tomou conta por 1 hora e meia do palco principal para mostrar muita coisa legal de multiversos. Entre elas, convidados como o Sr. Wilson e Lufelli, que estava ali vestida de Velma e jogou contra os dubladores do multiversos, que são Fernando Mendonça, dublador do Salsicha, e também Rebeca Zadra, dubladora da Arlequina. Vamos escutar um pouquinho deles dois? Arlequina, minha filha, o que é que você tá fazendo aqui? Opa, meu amor, parece que a gente veio aqui pra uma batalha. Uma batalha? Mas, mas tem algum monstro ou coisa assim? Tem muitos monstros e eu quero ver todos eles. Cruzes? Então eu tô fora, não quero saber de batalha não. Não, mas vai ter um biscoito Scooby pra você. Biscoito Scooby? É, tá bom, eu quero 2, tá? Ah, pode deixar. Vamos lá, cair nessa batalha. E tivemos também os pro players Killer, Shinnok e Gui Exceptional, que representaram o Brasil na EVO 2022, que é o maior campeonato do mundo de fighting game, e eles desafiaram o público e receberam uma surpresa. 2 menininhos bem pequenos enfrentaram eles, e sim, eles sabiam jogar multiversos e jogaram muito bem contra os nossos pro players. Não ganharam dos pro players, né? Mas jogaram bem. E além disso, tivemos um painel especial de Adão Negro na BGS, até com imagens que não tinham sido mostradas em nenhum lugar do mundo, que a gente mostrou apenas pro público que tava lá na BGS. E o Multiversus bombou em várias partes do evento. No stand da Samsung teve uma experiência de foto 3D, tivemos estações do jogo na Sony, na Intel, na Dell, Western Digital e várias lives de Multiversus e Mortal Kombat espalhado por vários locais, vários stands do evento, com transmissões ao vivo no YouTube, Twitch e TikTok. E a gente tem que falar dos cosplayers que deram um show à parte. Então, perdeu alguma coisa? Ainda dá pra você assistir na internet. Então pode seguir a hashtag WarnerPlay na BGS pra não perder nada da maior feira de videogame da América Latina. Arthur, a gente
gente falou aqui no programa que o Rick ia chegar no Multiversos. Mas e aí, como é que foi? Ó, o pessoal tava muito no hype esperando o Rick. Todas as mensagens e comentários era: cadê o Rick? Cadê o Rick? O Rick chegou. E agora a gente vai ver quais são os poderes que ele tem no Multiverso, que são muito, viu? Será que é bom usar ele pra jogar? Será que é? Dá uma olhada. O Rick chegou no Multiverso e ele tem muito poder incrível. Ele tem uma pistola que atira sem parar. Se você carrega a pistola, ela manda o cara pra trás. Dá pra atirar no chão também. Ele tem um chicote pra cima, pisa na cabeça do Mori e usa seu cinto pra mandar pra longe. Como especial, o Rick comanda um Mystic que vai atrás do inimigo. No ar, o Mystic deixa ele flutuando um pouquinho. Ele pode criar portais e os projéteis passam entre os portais até os projéteis carregados. E ele também se teletransporta pelos portais. Pra cima, em especial, ele sai voando feito um foguete. E no ataque básico, ele solta até um míssil, olha só. E ele solta um projétil de polimorfo que, se você pegar, você fica bem mais forte e maior. E se cair no seu inimigo, com o tempo ele vira uma cachorrena sem poderes. Ai, sim, bem cabeçudo. E esse aqui é o Rick, o personagem que chegou com tudo no Multiversus. Ele tem muitos poderes, tá bem forte, tem vários projéteis e várias referências do que você já encontra no desenho. Fala pra mim, curtiu ou não curtiu o Rick no Multiverso? Vamos falar de filme agora? Bora falar de filme. Dica de filme? Dica de filme relacionado ao Gotham Knights, que é o programa tematizado de Gotham Knights. Olha só, pro pessoal jogar o Gotham Knights, tem alguns filmes que você pode entrar no clima e se preparar. Então, ó, vou indicar pra vocês um filme agora que é Batman contra o Robin, que é um filme que aparece, inclusive, a Corte das Corujas. Opa, cadê a aí? Máscara? Ó! Tá ligeiro demais, hein? Você agora indicando um filme. Agora eu tenho que indicar outro. Mas vai ser série, Arthur. Ah. Batwoman, série que já tem 3 temporadas lá na HBO Max. Já que no jogo tem a Batgirl, não é? Tá, eu vou indicar agora um filme que é Batman contra Capuz Vermelho. Agora não tem Corte das Corujas. Acabou. Quebrou tudo. Então, nesse filme, em animação, longa-metragem, o Batman tem ali um conflito com o Capuz Vermelho, que ele é um vigilante que não tem dó dos inimigos. Então ele faz uma matança pro Gotham. Bom, já que tem vários vilões em Gotham Knights, eu vou indicar aqui um filme que tem um vilão de Gotham Knights que aparece nesse filme. Qual? Batman e Robin, de 97, aparece o Senhor Frio, que tá em Gotham Knights. E nesse filme, Arthur, quem vive o Senhor Frio é o Schwarzenegger. Eu achei, assim, muito bom. Bom, já que você falou de vilões, então, vamos falar do Esquadrão Suicida? Tem vários vilões, inclusive a sua querida Arlequina. Ai, eu amo esse filme. E a Arlequina tá no Gotham Knights, tá? Ai, que tudo. Arthur, então a gente tem filme pra semana inteira. Até anotou. O próximo sábado, quando eles vão ligar aqui na Band pra assistir a gente de novo. Boa, e agora, break? Agora, tem intervalo rapidinho, muito rápido, a gente já volta. Estamos de volta! Aê, e agora o Arthur tem uma novidade pra trazer, porque ele foi viajar, esse Sim, menino é muito chique. Tô muito viajador, porque a gente foi em Montreal, no Canadá, pra conhecer os estúdios da Warner Games que fica lá em Montreal. Então, ó, a gente vai mostrar agora estúdio tour, conversas com os desenvolvedores e também gameplay. E mais um monte de coisa que acontece por lá. Vamos lá! No finalzinho de setembro, o Warner Play foi convidado para ir lá no Canadá, em Montreal, para fazer um tour pelo estúdio da Warner Games. Um Batman em tamanho real protegendo as comidas do refeitório? Temos sim! E monitores nas paredes mostrando o tempo todo Gotham Knights, estações de jogos para os funcionários e também jogos físicos para você jogar ali no intervalo. No outro andar temos salas de jogos com sinuca, vários locais para você relaxar, também cantina, até troféu de futebol temos por aqui. Essa aí eu não esperava. Refeitório com o logo do Central Perk? Check, temos também. E quando os funcionários precisam de alguma referência de quadrinhos, tem uma seção inteira deles por lá. E por todo canto você encontra decorações inusitadas da DC. E esse eu não tinha visto ainda não, hein? Uma espécie de pebolim de hóquei. Diferenciado. E onde mais você encontra a Batgirl jogando ping-pong? Essa aqui é a selfie de milhões, hein? Conhecemos a sala de cinema dos estúdios da Warner Games e paramos para um lanchinho no refeitório porque próxima parada era conhecer as artes de rua que estão espalhadas pela cidade. E aqui em Montreal, que é a cidade onde fica os estúdios da Warner Games responsáveis pelo Gotham Knights, você encontra várias artes de rua sobre esses personagens. Dá uma olhada.
A arte do Robin a gente encontra nas paredes de uma padaria. A arte do Asa Noturna já é maior e tá num prédio de 3 andares e olha o detalhe da corte das corujas ali do lado, cheio de easter egg. E o capuz vermelho tá lá, protegendo bem o centro da cidade. E tem até um detalhe nos olhos do capuz vermelho, conseguiu ver? Agora a arte da Batgirl a gente deixou pro final, olha o tamanho dela, incrível essa arte e super real. E também conversamos com os desenvolvedores de Gotham Knights. E como ficou Gotham City depois da morte do Batman? A cidade mudou? Teve alguma influência? Os vilões ficaram sabendo? Como que foi isso para Gotham? Killing Batman is just creating tons of opportunities everywhere. It's creating opportunities for new heroes to come in, of course, but it's also creating new opportunities for villains, for criminals. We explore a lot how our heroes are dealing and grieving and going beyond their mentors' death, but in our Gotham City, there's also how our villains are reinventing themselves now that he's not around anymore. Agora eu quero saber, você já tem personagem preferido no Gotham Knights? Talvez esse trailer cinemático do jogo ajude você a decidir. Ajudante. Inadequado. Substituível. Teimoso. Não confiável. Não está à altura. Sem controle. Instável. Um monstro. Impostor. Uma reles imitação. Uma tremenda decepção. Isso é tudo que vocês veem em si mesmos? Porque eu vejo mais. Mestre Bruce viu mais. Ele viu grandeza. Ele viu potencial. Ele viu o futuro de Gotham. Lembrem-se. Tudo que ele era está dentro de vocês. E por tudo que ele não poderá ser, vocês serão muito mais. É a sua vez agora. Nossa, Arthur, eu adorei essas artes que estavam espalhadas aí pela cidade. Muito bonito, né? Ficou bonito demais. A gente vai ter ainda mais coisas de Gotham Knights ainda nesse programa. Só que não sou eu que vou falar. Quem que vai falar agora? Otávio Neto, nosso convidado especial, que todo sábado tá aqui com a gente. Sim, marcando presença no nosso programa Gamer Geek. E você, Otávio Neto, conta pra gente. Curiosidades, quero saber. Valeu, Arthur! Valeu, Amanda! Agora deixa com o papito que eu assumo rapidinho aqui o controle. E bora dar um passeio por Gotham? Mas você pensou em Batman e no Batmóvel, meu amigo? Ah, você se enganou legal, viu? Porque hoje o papo é sobre Gotham Knight. E não tem nada a ver com o Homem-Morcego no jogo. Inclusive, vocês sabiam disso? Mesmo se passando nas ruas sombrias ali de Gotham, o jogo nos traz a visão de Robin, de Batgirl, de Asa Noturna e do Capuz Vermelho, todos esses lutando contra os mais diversos vilões. Ah, mas Otávio Neto, por que o Batman não aparece? Bem, caras, o motivo, ele é triste, né, para todos os fãs do Batman. O Homem-Morcego, ele está morto nessa linha do tempo do Gotham Knight.
tá, eu sei, cara, é de partir o coração dos fãs do Bruce Wayne, assim como eu. Mas isso também traz aí uma visão diferente da cidade. Inclusive, eu diria que uma proposta totalmente nova de jogo, viu, pessoal? Porque cada personagem tem um estilo diferente de se jogar, de lutar e também de se comportar durante a gameplay. Gotham Knights tá muito legal, o jogo é single player e com um mundo aberto bem grande, cheio de side quests, de bandidos, pra gente poder dar aquela boa e velha lição. O jogo vai ser lançado oficialmente no dia 21 de outubro, tá chegando a hora, pra PlayStation 5, Xbox Series S e X e também pra PC. Valeu, Papito! Valeu, senhor Otávio Neto, pelas informações, curiosidades. Não tem desvantagem, muito, né? Muito bom! O pessoal achou que não ia ter trailer? Vai ter trailer também de Gotham Knights. Sempre tem trailers de alta qualidade. Oh. E hoje é trailer temático. Como é que o nosso programa é de Gotham Knights, então o trailer é do quê? É... Gotham Knights? Uhul, acertei, bora lá. Lançamento de Gotham Knights, vamos ver. You've always had my back when I needed you. I know you'll keep Gotham safe. The ongoing spree of homicides and kidnappings across the city. Police are now urging citizens to remain indoors. Let's knock some heads. Always listening. The Court of Owls has sentenced you to die. Oh, no. Nothing can stop what's coming. Let's play. Tonight is mine. You always said people needed something to believe in. Let's finish what Bruce started. De qualidade, deu. Olha, se você não tava no hype, agora eu tenho certeza que você ficou. Mas antes de qualquer coisa, você tem um recado pro pessoal, né? Sim, vamos falar de HBO Max. Por quê? Porque os melhores filmes da DC estão disponíveis na HBO Max, que é a casa de uma série de filmes campeão de bilheteria que saem dos cinemas e vão direto pra sua casa. A assinatura é a partir de R$14,16 e você encontra dezenas de filmes da DC pra assistir quantas vezes você quiser. Com qualidade em até 4K. Tem filmões como Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa, Uncharted, Morbius, Senhor dos Anéis, Harry Potter e muito mais. Além de documentários premiados, séries famosas como A Casa do Dragão, Pacificador, animações, conteúdo infantil e também transmissões ao vivo da UEFA Champions League. Ó, o QR Code tá aqui e você pode acessar agora hbomax.com e assistir os filmes que vão direto do cinema pra sua casa. Amanda, esse programa foi sobre Gotham Knights, mas o próximo vai ser do quê? Adão Negro com The Rock. Eu tô muito animada pra esse filme! Eu também. Muito animado. Você vai ficar mais animado ainda. Ou tão animado quanto a gente? Porque a gente vai ver agora... algumas imagens do filme. Põe na tela! Adão Negro. O que seus poderes já te deram? Nada além de mágoas. Eu fui escravo até morrer. Aí renasci um deus. Meu filho sacrificou a vida para me salvar. Abre fogo! Agora, não me ajoelho perante ninguém. Neste mundo,
existem heróis. E existem vilões. Heróis não matam pessoas. Pois eu mato. A minha visão me mostrou o futuro. Você tem duas opções. Pode ser o destruidor deste mundo. Ou pode ser seu salvador. Só depende de você. Nossa, eu arrepiei aqui, mano. Olha. Nossa, esse filme vai estar demais. Como diz o próprio The Rock, esse filme vai mudar a hierarquia da DC. Eu quero só ver. Eu quero ver também. Então, ó, disponível dia 20 de outubro nos cinemas e sala IMAX em todo o Brasil. Dublado, legendado e vai mostrar a Sociedade da Justiça. Vai ser sensacional esse filme. Mas agora a gente tem que ir embora. Já tá na hora. Mas semana que vem a gente tá de volta com o tema Adão Negro, então a gente espera vocês aqui nesse mesmo bate-canal, nesse mesmo bate-horário, né, Arthur? Sim, nesse mesmo planeta também. Então, a gente se vê semana que vem. Tchau, tchau! Tchau, até a próxima! Esse take ficou muito legal! Ficou muito legal esse take, a gente está de primeira. Olha só, fugimos totalmente do roteiro. Eu tenho um pente de bigode, você acha que é muito ridículo ficar com um pente de bigode assim? No programa? Não, na rua, assim. Sim. Pra mais dicas, amam dicas. Outro filme, Batman contra Capuz Vermelho. Tá difícil manter a posição aí, Amanda, pra fazer o corte? E mostra outro gigante igual do que você pode. Não, não quer um texto mais longo, não. Peraí, eu vou atender o telefone. Não, vai cagar. Ai, que saco, mano. Programa Warner Play, oferecimento HBO Max, a casa do torcedor roxo da Champions. E novo Nissan Kicks 2023, experimente e ative sua atitude.